passei pelo Nilson. Ei, estamos aqui em Giral, Cachoeira Teotônio. Ele que divertimento que nós temos aqui. Só amarada. Mas olha a beleza da natureza aí, ó. O negócio é arremessar. Dá uma olhada na beleza aí, ó. Ei, TSP, aí, ó. Olha o bruto lá. Crocodilo Dante. E o cameraman aí, Valdeci. Aparece aí, Valdeci. Parece nada.